Graça e paz, irmãos. Graça e paz. Como é que vocês estão? Eu espero que na outra semana eu já faça a cirurgia do meu olho. Aí eu posso enxergar melhor vocês. O problema é que eu vou me enxergar melhor também, vou ver como está. Estou ficando cada vez mais velho, né? A catarata está tomando assim o olho e a vista fica meio ruim. Depois que a gente vai ficando velho, vai aparecendo uma porção de coisas, né? Desde os bicos de papagaio aos cânceres, mas Deus tem o controle sobre todas as coisas. Nós estamos levantando uma questão aqui sobre natureza terrena e homem velho. E a salvação de Deus. É preciso que nós compreendamos como se processa esta obra da salvação de Deus. A T. Robertson, um teólogo, um estudioso da Bíblia, um estudioso do grego, ia num trem na Inglaterra e um jovem do Exército da Salvação, muito fervorosos na questão da evangelização das pessoas, ele se dirigiu ao velho pregador, velho teólogo, e disse assim: o irmão já foi salvo? Você já foi salvo? E ele respondeu:
eu fui, eu estou sendo e eu serei. Eu fui salvo da condenação do pecado no meu espírito. Eu estou sendo salvo do poder do pecado na minha alma. E eu serei salvo da presença do pecado no meu corpo. Eu fui salvo pela obra de Jesus Cristo na cruz, da condenação do pecado, e já nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Certo? Mas eu estou sendo salvo. Eu estou sendo salvo do poder, da influência, da manifestação do pecado na minha alma, por meio da vida de Cristo, a vida ressurreta de Cristo. E eu serei salvo da presença e da manifestação do pecado quando eu receber um corpo glorificado. Esta matéria seja transformada e nós recebamos um corpo semelhante ao corpo do Senhor Jesus. Agora, a natureza terrena e a tentação. É o assunto que hoje nós vamos tratar um pouquinho. É uma entrevista que nós estamos colocando aqui, de uma moça que frequenta a nossa igreja e que ela ainda não tem uma compreensão, e ela faz estudos num outro encontro conosco. Então, depois ela foi fazendo as perguntas e nós fomos anotando e tentando responder as questões de uma maneira dentro daquilo que, da limitação da nossa compreensão. O texto que nós colocamos como fundamento para esse estudo, a natureza terrena e a tentação, é 1 Coríntios capítulo 10, versículo 13. Vamos ler juntos, se for possível. Não vos sobreveio tentação que não fosse humana, mas Deus é fiel e não permitirá que sejais tentados além das vossas forças. Pelo contrário, juntamente com a tentação, vos proverá livramento, de sorte que a possais suportar. Bendito Espírito, nós rogamos que tu fales aos nossos corações, revelando-nos a pessoa do Filho Jesus, precioso Jesus, para que nós possamos conhecê-lo e descansar na sua obra e na sua pessoa. Em nome do Senhor Jesus nós oramos. Amém. Continuamos na nossa conversa com a jovem universitária que quer saber com mais exatidão como o pecado entrou na raça humana e a diferença entre o velho homem e a natureza terrena. Essa jovem ficou muito interessada com a abordagem que fizemos a respeito deste assunto e procurou-nos para levantar algumas questões. No estudo anterior, caminhamos com alguns questionamentos apresentados e hoje vamos continuar com as suas indagações. Antes, porém, preciso fazer uma rápida revisão de alguns tópicos para não ficarmos por fora do assunto. Deus não foi obrigado a criar o ser humano. Para ser uma pessoa é necessário que esse ente
tenha inteligência, emoções e vontade. Alguém com vontade pode decidir não querer ser aquilo para que foi criado. A rebeldia da criatura estava prevista na criação. Se houvesse outra forma de criar sem o risco da queda, Deus teria feito. O ser humano foi criado reto, mas por causa da sua vontade e de um tentador, resolveu rebelar-se. Os anjos também são pessoas, mas eles não têm corpo, não têm matéria. Os anjos não têm natureza terrena. Nós temos natureza terrena. Nós fomos criados perfeitos em Adão. Ele não tinha pecado, mas ele tinha, para ser pessoa, tem que ter vontade, a inteligência, emoções e vontade. Cachorro não é pessoa. Cachorro tem inteligência, tem emoções, mas cachorro não tem vontade. Vocês, cachorro não tem vontade? Não. Tem instintos. Eu já fiz um estudo aqui uma vez sobre instintos, desejos, vontade. São diferentes. O homem tem vontade. Ele pode querer e não querer. Adão foi criado com uma natureza terrena pura. Quer dizer, pura é sem mistura, sem contaminação. Bem como a sua vontade era livre. Ele poderia crer na palavra de Deus e não crer. Os nossos primeiros pais foram os únicos que tiveram livre arbítrio. Mas por causa de uma inconformidade íntima em ser o que não eram, caíram naquilo que a Bíblia denomina errar o alvo. Pecado. Eu vou só reforçar aqui. Depois do pecado, o homem não tem mais livre arbítrio. Ele só pode pecar. Antes ele podia pecar e não pecar. Depois do pecado, eu só posso pecar. Agora, depois da salvação, Deus nos dá a graça de, dependendo dele, viver no pecado ou fora do pecado. Mas isso para frente. Daí para frente, a natureza física entrou em decadência e a raça humana foi à lona, contaminando-se pela queda, tanto em sua condição de natureza terrena sujeita ao pecado e à morte, como também herdou um princípio espiritual rebelde, chamado de velho homem, o escravo visceral do pecado. Somos uma raça caída e escrava do pecado. Tudo que for da natureza está sob a lei da entropia. O que que significa isso? Envelhece, apodrece, morre. Tudo. Tudo. Cristo, ao se encarnar no Jesus histórico, veio sujeito a um mundo caído.
Apesar de não ser portador do velho homem, uma vez que não foi gerado de espermatozoide, ele tinha uma natureza terrena proveniente de matéria sujeita à queda. Jesus foi um homem 100% homem, exceto no pecado. Ele viveu aqui como homem dependente 100% do Pai. Se estamos entendendo isto, o pecado entrou por um só homem. A Bíblia diz assim: por um só homem entrou o pecado no mundo, e pelo pecado entrou a morte. E a morte contagiou todos. Passou a todos, porque todos pecaram. Quando Deus disse à serpente: porém, inimizade, serpente, entre ti e a mulher, entre a tua descendência, serpente. A descendência da serpente somos nós, seres humanos. Somos filhos espirituais do diabo. E o descendente da mulher. O descendente da mulher é só um. Na plenitude do tempo, Deus enviou seu filho, nascido de mulher, nascido sobre a lei, para nos resgatar da lei. O único filho de mulher que nós temos na Bíblia é Jesus. Nenhum outro, nem Maria, é filha de mulher. Ela era filha de homem. Ela nasceu de espermatozoide humano. Mas Deus, na plenitude dos tempos, usou um vaso caído para colocar o seu esperma divino, a sua palavra. Esperma é semente, a semente divina, que é a palavra de Deus. E Jesus foi gerado homem, inteiramente homem, mas sem pecado. Porque o pecado, ou o velho homem, é um ente espiritual. É um ser espiritual. Cristo Jesus, presta atenção às posições dos termos. Cristo é Deus. Jesus é homem. São as duas naturezas numa só pessoa. A natureza divina e a natureza humana. Cristo Jesus era um homem integral, sem o pecado de Adão, embora sofresse todas as tentações que qualquer pecador humano sofre. Ele não viveu aqui apoiado em sua natureza divina, pois havia se esvaziado de sua glória. Viveu assim, confiando no Pai, até a cruz, quando as duas naturezas unidas cumpriram o papel da redenção. Como é que eu entendo? É entendimento, compreensão limitada. O óvulo de Maria foi fecundado pela palavra de Deus. Jesus nasceu homem, completamente homem, sem o vírus pecandi, aquilo que gera o pecado, que produz o pecado. Mas ele tinha uma natureza que sofria tentações. A Bíblia diz que ele foi tentado em todas as coisas à nossa semelhança, mas sem pecado. Ele viveu o tempo todo dependente do Pai. Ele diz assim: eu nada faço por mim mesmo.
tudo quanto vejo o meu Pai fazer, eu faço. Isso é João 5, 19. João 5, 29, ele diz: eu não falo por mim mesmo. Tudo quanto ouço ele falar, eu falo. Jesus foi um homem que viveu pela fé. Fé é viver baseado na palavra de Deus. Ele foi gerado por Deus em Maria e viveu dependente totalmente de Deus. Na cruz, Jesus, como homem, sim, aí eu falei aqui, ele, as duas naturezas, elas se tornam muito evidentes na cruz. É uma questão apenas de vocês observarem, se quiserem fazer, peguem as sete palavras da cruz, desde o momento em que ele diz: Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Até o momento em que ele diz: nas tuas mãos eu entrego o meu espírito. Você preste atenção os passos e as linguagens de cada uma das naturezas. Ora era a divina, ora era a humana falando. Mas isso é, se quiser. Isso também não é problema de redenção. O problema de redenção já foi feito. Na cruz, Jesus, como homem sem pecado, expia os pecados, os nossos pecados, pelo seu sangue. E Cristo, o Deus de misericórdia, assume o nosso velho homem e o crucifica junto com ele, no mesmo sacrifício. Ele, que não conhecia pecado, se fez pecado por nós. Está dando para entender? Precisa mais de explicação? Tá bom. Cristo Jesus pagou. Cristo Jesus, das duas naturezas, Cristo Jesus pagou o nosso débito, o débito como pecadores, o nosso débito como pecadores, e crucificou o escravo do pecado, que nos mantém dominados pelo pecado, mas não crucificou a natureza terrena. E assim como Jesus tinha uma natureza terrena, carente do Pai, nós também temos uma natureza que precisa desta operação do Pai. Eu vou pedir que vocês me coloquem o texto de 2 Coríntios, capítulo 4, versículo 7 até versículo 10. Temos, vamos lá, temos, porém, este tesouro em vasos de barro, para que a excelência do poder seja de e não de nós. Presta atenção, o que, que é vaso de barro? Natureza terrena, vaso de barro. Nós somos feitos de barro. Você vai entender isso quando o profeta usa a metáfora: tirarei o coração de pedra e vos darei um coração de carne. Porque Jesus não foi gerado do barro, apesar dele ter uma carne adâmica, ele foi gerado na carne,
de Maria. Adão era barro, mas Eva é carne. Eva não foi feita do barro, foi feita da costela. Eva é uma vaca atolada. Boa costela. Adão não é barro, é. Então ele diz: temos, porém, esse tesouro. O tesouro é Cristo. Ouro na Bíblia é representação de Deus. Temos, porém, esse tesouro, ouro, e tesouro, ouro, é representação de Deus. Mas barro é representação de homem. Temos, porém, esse tesouro em vaso de barro, para que a excelência do poder seja de Deus e não de nós. Vamos ver o verso seguinte. Verso 8. Em tudo... perplexos, porém não desanimados, perseguidos, porém não desamparados, abatidos, porém não destruídos. Olha, agora o verso 10, levando sempre no corpo o morrer de Jesus, para que também a sua vida se manifeste em nosso corpo. Corpo é o quê? Vaso de barro. Vaso de barro é o quê? Natureza terrena. Natureza terrena. O corpo de Adão foi feito de quê? Barro. Barro é o quê? Pó. Pó de onde? Da terra. O espírito de Adão veio de onde? Não, o espírito. Do sopro de Deus. Do sopro de Deus. Fez, Deus fez o homem do pó da terra, soprou-lhe nas narinas o fôlego das vidas, e o homem tornou-se uma alma vivente. Foi aqui que a jovem aluna disse: estou começando a entender. E nós paramos o nosso estudo anterior neste ponto. Mas ela ainda queria fazer algumas perguntas. Então ela disse: você disse que a natureza terrena de Jesus era igual à nossa, com exceção do pecado. Como ele foi gerado, como ele não foi gerado de espermatozoide adâmico, não era um pecador. Mas sendo gerado num óvulo, de um mundo caído, ele poderia pecar? Sim. Assim como Adão, ele poderia pecar e não pecar. Ainda que do ponto de vista material, do ponto de vista da matéria, Adão estivesse mais habilitado para não pecar do que Jesus, pois Adão foi feito de matéria incontaminada, porém, do ponto de vista espiritual, Jesus tinha uma origem paterna mais adequada, que o fazia depender do Pai, mesmo num corpo sujeito à queda, podendo pecar e não pecar. Não seria nenhuma vantagem se Jesus não pudesse pecar para salvar pecadores. Ele estaria baseado na sua natureza divina, então não havia tentação, porque toda tentação é humana. Não, a Bíblia está dizendo: nenhuma tentação que venha a nós
vêm sem sermos humanos. Existem alguns teólogos até que chegam a dizer que os anjos não são tentados. Eu não entendo muito bem por causa dessa questão humana. O que você está dizendo é que Jesus, por ter sido gerado por Deus, foi mais habilitado para não pecar do que Adão para pecar? Não. Adão foi feito de matéria sem pecado. Ele não foi gerado por Deus, isso é verdade. Mas ele tinha opção de comer o fruto da árvore da vida e tornar-se um filho de Deus pela fé na palavra. Jesus foi gerado por Deus através do óvulo caído e tinha a opção de crer ou não crer na palavra de Deus. Um foi criado num mundo puro e o outro foi gerado numa matéria contaminada e ambos podiam escolher viver pela fé. Adão foi criado puro, num mundo puro, mas tinha uma vontade. E essa vontade podia optar em ser como Deus ou depender de Deus. Porque pecado é não depender de Deus. E não pecado é depender de Deus. O problema de pecado chama-se incredulidade. O Espírito Santo, quando vier, disse Jesus, ele convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Do pecado porque não creem em mim. Então, aqui nós temos Adão, criado perfeito, podendo crer. Olha, tem duas árvores aqui, Adão. Duas árvores. Deixa eu tirar essa daqui. Essa daqui é a laranjeira. Essa pode comer. Essas duas aqui. Essa aqui está no meio do jardim. E essa aqui está do lado. A que está no meio do jardim é a árvore da vida. Essa daqui está do lado. Não é a árvore da vida. Ele disse, vocês podem comer de todas as árvores que há no jardim. Mas da árvore da ciência do bem e do mal não comerás, porque no dia que dela comeres, certamente morrerás. Se vocês forem olhar o diálogo todo que houve entre a serpente e a serpente nunca falou com a mulher sobre esta árvore aqui. Ela colocou dúvidas e tal, e a mulher foi que disse, olha, a árvore que está no meio do jardim, nós não podemos comer. E é mentira. Porque a árvore que estava no meio do jardim, segundo a Bíblia diz, era a árvore da vida, podia comer. Se ele tivesse comido da árvore da vida, e agora se não vai mais resolver o problema. Se tivesse comido da árvore da vida, ele não precisava comer da árvore da ciência do bem e do mal, porque ele passaria a depender da vida eterna. Porque ele, depois que pecou, Deus botou uns querubins guardando esta árvore aqui para que eles não comessem e não se tornassem pecadores eternos. Mas ele podia comer da árvore da vida? E se ele comesse da árvore da vida, certamente era um ato voluntário dele. E Deus não quer robô. Ele não faz iPad e iPhone. Ele faz gente que escolhe. O que você está dizendo é que Jesus, por ter sido gerado por Deus, foi mais habilitado? Não. Quer dizer que a geração de Jesus no mundo caído não é mais vantajosa do que a criação de Adão no mundo sem pecado? A criação divina no mundo sem pecado tem o mesmo peso da geração
num mundo caído. A questão básica foi: a criatura rebelou-se contra o Criador, mas o filho preferiu depender do pai. Adão, uma criatura perfeita, não aceitou ser só a criatura, mas quis ser o Criador. Enquanto Jesus, o filho da carne humana caída, se deleitou em ser o filho de Deus, dependente 100% da suficiência de seu pai. Para mim, o momento estratégico da vida, do ministério de Jesus, foi quando ele foi batizado, que ele saiu das águas, veio o Espírito Santo sobre ele e ouviu-se uma voz do céu que dizia: este é meu filho amado, querido, em quem eu tenho todo o prazer. Viver pela fé é viver pela palavra de Deus. A fé vem pelo ouvir e o ouvir da palavra de Deus. Jesus passou a viver ali na dependência do seu pai. Ele disse que é meu filho amado. O que que o diabo foi fazer? Aí diz a Bíblia que Jesus foi levado ao deserto para ser tentado pelo diabo. Depois daquela palavra, e aí é bom a gente entender uma coisa: velha criatura não é tentada. Só é tentado filho de Deus, só a nova criatura. A velha criatura já vive no pecado. O pecado como é que eu vou dizer? É a profissão dele. A profissão dele é pecar. Ele não tem tentação na velha criatura. Ele vive assim. Agora, a nova não. A nova é tentada, Jesus foi tentado, o novo homem é tentado em todas as coisas. E ele viveu 100% na dependência de Deus. Não sei se estou captando tudo, a moça me disse. Adão, como criatura perfeita, poderia pecar e não pecar. Ele poderia ter comido a árvore da vida e, neste caso, teria se tornado filho de Deus por opção. Exato. Pois teria recebido a vida eterna. Cristo, porém, filho de Deus, foi gerado filho do homem em matéria caída, podendo pecar e não pecar. Quando Jesus decidiu depender 100% da suficiência do Pai, ele viveu todo o tempo, todo tipo de tentação em seu corpo, sujeito ao pecado, e além disso, venceu a condenação do pecado quando ele decidiu, ele mesmo, ir à cruz, levando consigo tanto os pecados dos pecadores, como o velho homem do seu povo. Perfeitamente. Você está entendendo perfeitamente. Só um homem como nós, porém, sem a natureza adâmica, isto é, sem o velho homem, poderia nos justificar por meio do seu sangue incontaminado. Como também o Deus misericordioso, na mesma pessoa, poderia crucificar o nosso velho homem juntamente com ele. Porque não adiantava Jesus perdoar os pecados se ele não tivesse tratado com o nosso velho homem. O povo de Israel, todos os anos e todas as vezes que cometia pecado, pegava um cordeirinho, levava lá no sacerdote, e o sacerdote imolava o cordeirinho, fazia um sacrifício,
aspergia o sangue na orelha, no polegar, no pé da tal criatura, espargia em 7 lugares aquele sangue sobre aquela criatura, e ele saía dali espiado. Mas saía dali e daqui a pouco, de novo, estava ele fazendo os mesmos pecados e praticando as mesmas coisas e vivendo as mesmas coisas. Então, que vantagem teria só Deus botar Jesus na cruz para fazer o que as ovelhinhas estavam fazendo? Ainda mais que dava renda para a turma. Você ter uma ovelhinha toda... Eu ia ser criar um bocado de ovelha para poder oferecer para vocês vender as ovelhas. Era isso que Jesus, inclusive, deu aquele carreiraço no tempo, porque a turma vinha e comprava a ovelhinha lá no Piauí a 120 reais e vinha vender no templo lá de São Paulo, no templo de Salomão lá de São Paulo, a mil reais. O judeu, o povo judeu, ele foi agrícola e pastoril até ir para Babilônia. Quando ele foi para Babilônia, ele saiu de lá e largou essa área agrícola e passou a ser comerciante. Eles hoje fazem agricultura, sim, mas em termos comerciais. ADM, Cargill, Bunge mudou de nome. Como é o nome da Bunge agora? Não tem nenhum agricultor aqui, mudou de nome. E Dresfo pertencem aos judeus. Isso chama Yosef Project. Projeto José, eu produzo a soja, você produz o milho, mas você não tem mercado para ele fora desses 4. Aí você diz, tem o Monsanto lá também? A Monsanto? Tem lá, mas pertence ao grupo. Você não vende para ninguém, senão para eles, é o Projeto José. Eles compram tudo e compram ao preço que eles querem e vendem no preço que eles querem. E você compra os insumos deles e eles fazem o preço oscilar para você não perder nunca o produtor e ele também terem o domínio. José vai governar, mas é tudo comercial. Eles produzem pouco, mas você produz e eles levam lucro. Eles ficaram muito sabidos depois que eles foram para lá. Mas antes não era assim. Antes eles produziam e tal. Qual era a vantagem de pegar o cordeirinho? Botava o cordeirinho lá, oferecia, ele morria e... estou liberto. Mas Jesus não veio para fazer isso. Ele veio para fazer um sacrifício, uma vez para sempre, para tirar para sempre o pecado. Para sempre. O sacrifício dele tem esse poder. Agora, o que você está querendo? Sim, você está entendendo perfeitamente, só um homem, tá. O que você está querendo dizer é que Cristo Jesus era igualmente o Deus da misericórdia, de misericórdia, e o homem sem pecado, assumindo os pecados dos pecadores, bem como crucificando o velho homem de cada um ser humano? Em parte. Cristo Jesus é ao mesmo tempo Deus de misericórdia e homem sem pecado a serviço da salvação em favor de suas ovelhas. Sabe por que eu coloquei isso aqui? Porque ela disse lá em cima, está gravado, ela disse lá em cima, levando consigo tantos pecados dos pecadores como o velho homem do seu povo? Eu digo, essa menina está entendendo.
Ela está entendendo. O que você está querendo me dizer é que Cristo Jesus era igualmente o Deus de misericórdia e o homem sem pecado, assumindo os pecados dos pecadores, bem como crucificando o velho homem de cada ser, de cada ser humano? Em parte, Cristo Jesus é ao mesmo tempo Deus de misericórdia e homem sem pecado, a serviço da salvação em favor de suas ovelhas. Capítulo 34 de Ezequiel. Por favor, em casa, quando você chegar, volte a esse capítulo e leia com calma. Que história é esta? Em favor de suas ovelhas. A salvação de Deus não é em favor de todos? Ele não quer salvar a todos? Vamos por parte. Isso nos tira do nosso assunto. Mas como você vê, mas vamos tentar dar uma resposta. O que você acha? Deus pode fazer tudo o que ele quiser? Não, tudo o que ele quiser. Pode? Deus pode fazer tudo o que ele quiser? Por favor, me responda a isto. Quantos aqui creem que Deus não pode fazer tudo o que ele quiser? Ali tem um que acha que ele não pode fazer tudo o que ele quiser. Deus pode ou não pode fazer tudo o que ele quiser? O que ele quiser. Pode ou não pode? Pode. Se ele não puder fazer tudo o que ele quiser, ele não é soberano. Ele pode fazer tudo o que ele quiser. Eu me lembro do pastor Abuchain dizendo para um cara que eu tenho que tirar os óculos um pouquinho porque fica pior com os óculos. Para ler, eu tenho que ler. Ele foi visitar essa pessoa e ele era administrador de uma fazenda do Auro de Morandrade. Vocês já ouviram falar nesse Auro de Morandrade? Os velhos sabem, hein? O velho Auro de Morandrade, do São Paulo. Ele teve um filho que foi até senador, foi presidente da República provisoriamente. E esse moço era casado com uma irmã do pastor Antônio Nogueira. E esta senhora convidou o pastor Abuchain para ir almoçar lá na casa deles, e ele foi lá. Chegou lá, ele. Quieta, bicho. Aí ele. O pastor Abuchain gostava de evangelizar. Chegou perto do seu Hernani e começou a falar do evangelho para ele. Aí o seu Hernani virou e disse assim: Pastor Abuchain, não gaste tempo comigo. Porque eu não tenho interesse com o Evangelho. Eu não. Os meus cunhados vivem falando de Cristo, de igreja, de não sei o quê para mim. Eu não tenho interesse com isso, pastora. Não gaste seu tempo. Pastora Bocharim disse: Senhor Hernani, eu só quero fazer uma pergunta. Se Deus quiser tirar o seu nariz daqui e botar no lugar da orelha, e pegar a orelha e botar no lugar do nariz, ele pode? Aí ele disse: ó, se ele é o Todo-Poderoso, se ele quiser, ele pode. Aí o pastor Abuchain disse: pai, ele não te conhece, mas ele sabe que tu tens todo o poder. Ao invés do senhor tirar o nariz dele e botar no lugar do ouvido, e botar o ouvido no lugar do nariz, dá ele o ouvido para escutar o teu espírito e troca o coração dele. E o senhor Hernani
como é que vai a plantação aqui? Disse, ah, o café está bom e está ali, qual é o seu time? Aí eu sou de São Paulo, eu também. Aí foram falar sobre São Paulo e PPP, PPP. Anos mais tarde, a pastora Buxaim estava na Sorocabana, na estrada de ferro lá no trem, encontra com o pastor Antônio Nogueira e disse, ô Antônio, como é que vai o Hernani? Disse, ah, pastor, ele morreu. Faz uns 6 meses que ele morreu. Ah, morreu e tal. Mas, pastor Abuchaim, se há um homem que foi santo aqui na terra, foi o Hernani. Os últimos 6 anos da vida dele foi dependente da suficiência de Jesus Cristo. Aí o Espírito Santo fez lembrar ao pastor Abuchaim aquele dia em que ele disse, faz isso. Ô pai, faz isso. Deus pode ou não pode fazer tudo o que Ele quer? Pode ou não pode? Pode. Muito bem. Foi isso que eu perguntei para a menina. Deus pode fazer tudo o que Ele quiser? Certamente. Se Ele for onipotente, tudo o que Ele quiser, Ele pode fazer. Então, por que nem todas as pessoas são salvas? É porque ele não pode? Não entra com argumentos aqui. É porque ele não pode? Não. Deus pode tudo. Agora você me embaraçou. E se ele pode tudo e nem todos são salvos, isso não é porque nem todos o buscam e querem? Veja, vamos pegar aqui a Bíblia. Aí nós pegamos a Bíblia em Romanos 3, 10 a 12. Vamos lá, o que é que diz aí? Como está escrito, não há justo, nenhum sequer, não há quem entenda, não há quem busque a Deus, todos se extraviaram, a uma se fizeram inúteis, não há quem faça o bem, não há nenhum sequer. Se for assim, quem é que busca a Deus? Será que não é Deus quem busca o ser humano? E se for Deus quem busca, por que nem todos são salvos? Porque ele não pode? É porque ele não pode? Ah, ok. Eu sei que nós saímos do nosso assunto. Mas a salvação de Deus não é para todos? A Bíblia não diz que Ele quer que todos sejam salvos? Sim. A salvação de Deus é em benefício de todos os que creem. Mas nem todos creem. Logo, os que creem são as suas ovelhas para quem ele morreu. E eu vou dizer para você o seguinte, eu não creria em Deus se ele não tivesse me atraído a ele. Eu não o quereria se ele não tivesse me querido. Você concorda ou não? Alguém outro dia me disse assim, mas eu sou eleito ou não sou eleito? Eu digo, meu filho, a sua pergunta já denuncia que você é. Porque quem não é, não faz essa pergunta. Quem não é, não tem interesse nenhum por Deus.
Se alguém tem interesse por Deus, é porque Deus já colocou isso no coração dele. Deus colocou isso no coração dele. Ninguém o buscaria se ele não tivesse nos buscado. Aí chegou uma pessoa e disse assim, mas ele disse, buscai ao Senhor. Eu digo, enquanto estiver perto. Ele primeiro veio, ficou perto e mandou a gente buscar ele. Porque ele primeiro nos buscou. Nós não o buscaríamos sem que ele nos tivesse buscado. Nem, não tem conversa, meu filho. Ok. Sim, a salvação de Deus é em benefício de todos os que creem. Sim. Então, os que creem são suas ovelhas? Ele morreu por elas? Só por elas? Exatamente. Exatamente isso. Jesus disse. O que é que Jesus disse em João 10, 11? Eu sou o bom pastor. O bom pastor dá a vida pelas ovelhas. Cristo Jesus se deu em benefício de suas ovelhas. Quando eu disse isso, ela disse, mas aqui ele não discrimina nenhum tipo de ovelha, se é sua ou dele. Eu digo, é verdade. Observe, entretanto, em esse outro texto em que Jesus está dando a resposta a um questionamento dos religiosos de sua época. E ele diz assim, mas vós não credes porque não sois das minhas ovelhas. João 10, 26. A Bíblia tem que ser vista no seu todo. O sacrifício de Cristo Jesus é suficiente para todos, mas só é eficiente ao que crê e a fé não é de todos. Agora não me pergunte porque a fé não é de todos. Quer dizer que se alguém não crê é porque não é ovelha, é exatamente isso. Veja como Jesus se expressa sobre isso em João 10, 14 e 15. Eu sou o bom pastor, conheço as minhas ovelhas e elas me conhecem a mim, assim como o Pai me conhece a mim e eu conheço ao Pai, e dou a vida pelas ovelhas. Ele não disse que daria a sua vida para que elas se tornassem suas ovelhas, mas porque eram suas ovelhas, elas o conhecem a partir do seu conhecimento delas. Primeiro ele nos conhece e depois nós conhecemos a ele. A partir do conhecimento de Deus por nós, é que nós o conhecemos. A partir do chamado de Deus, é que nós atendemos. Eu fico tão seguro com isso aqui, porque eu não iria buscá-lo se ele não tivesse me buscado. Eu não iria encontrá-lo se ele não tivesse me achado. Foi ele, e aí me dá muita segurança. Porque também eu não posso rejeitá-lo. Não existe essa possibilidade de eu abandoná-lo. Ele disse assim, as minhas ovelhas estão sustentadas por minhas mãos e ninguém pode arrebatá-las das minhas mãos, nem da mão do meu Pai alguém pode tirá-las. A salvação de Deus é tão segura que não é possível desmanchá-la. Cuidado, não confunda alguém que está na igreja com alguém que está em Cristo. Da igreja, uma pessoa pode se afastar. Mas de Cristo, nunca. Nós podemos entristecer o Espírito Santo, ele pode ficar... Extinto não é a palavra, que é a tradução, ele pode ficar sem ação dentro de nós por causa da nossa rebeldia, mas ele vai nos levar ao convencimento, porque aquele que começou a boa obra em nós há de terminá-la até o dia de Cristo Jesus. Não tem jeito, meu irmão, não tem como resistir
ao Deus irresistível de graça e de amor. É, insistindo, quer dizer que Cristo deu a sua vida na cruz por suas ovelhas? Onde é que eu estou? Ô Pai do céu, perfeitamente. Ele disse ter ovelhas entre seu povo judeu e fora deles. Vamos ler João 10, 16 e 17. Ainda tenho outras ovelhas, não deste aprisco. A mim me convém conduzi-las, elas ouvirão a minha voz, então haverá um rebanho e um pastor. Por isso o Pai me ama, porque eu dou a minha vida para reassumir. A salvação de Cristo atinge a todas as suas ovelhas em todos os lugares e em qualquer tempo. Insistindo, quer dizer que Deus, que Cristo deu a sua vida na cruz por suas ovelhas, é assim que creio. Nós, os crentes, éramos outrora ovelhas dispersas, como na parábola daquela ovelhinha que havia se despencado, tinha sumido. Mas agora somos as suas ovelhinhas alcançadas por sua graça. Vamos ler 1 Pedro capítulo 2, verso 25. Porque estáveis desgarrados como ovelhas, agora, porém, fostes convertidos ao pastor e bispo da vossa alma. Toda a nossa salvação vem dele, é feita por ele e redunda para a glória dele. Foi por isso que ele levou os pecados de suas ovelhas e crucificou o velho homem de cada uma delas para que elas dependessem só dele. Você quer dizer que você quer voltar ao assunto, não é? Porque eu estava muito insistente com ela para... Vamos voltar para o que era o nosso assunto? Então, se o velho homem foi crucificado com Cristo, por que a nova criatura ainda está sujeita ao pecado? Recorde que Jesus não era pecador, não era portador do velho homem, mas possuía uma natureza terrena sujeita à tentação e ao pecado. Mas ele nunca pecou, porque viveu aqui em dependência total do Pai. Do mesmo modo, ele nos quer em dependência total da Trindade. Só uma pessoa com uma natureza fraca pode recorrer ao poder de Deus. Presta atenção nisso aqui. Eu nunca vi um milionário pedindo esmolas. Só quem recorre à graça de Deus é o fraco. Santo Anselmo, ele diz assim: se eu fosse salvo e liberto desta natureza terrena, mas tivesse que viver neste mundo de pecado, eu estaria comprometido com o orgulho de querer ser melhor do que as outras pessoas e não depender de Deus. É a minha natureza terrena caída que me faz depender de Deus. O velho, os velhinhos, as pessoas, irmão Aristóteles está aqui sentado numa cadeira de rodas e ele tem uma pessoa que o ajuda e a sua esposa, a irmã Esmalpa, que o ajudam. Ele não pode andar nas pernas por ele mesmo, ele tem que ser ajudado. É verdade isso? É verdade. Se você fosse forte como um touro, você ia depender deles? Não ia depender deles. Quando uma pessoa vem para conversar comigo e diz assim,
Eu sou muito fraco. Eu digo, graças a Deus. Ah, pastor Glênio, eu sou muito incapaz. Graças a Deus. Ah, pastor, eu não tenho força. Glória a Deus. Quando eu não tenho força, é que eu tenho força. Agora, vem um diagnóstico de que eu estou com câncer. Aí vem, pastor Glênio. Eu digo, meu filho, para mim o viver é Cristo e morrer é lucro. E se Deus quiser que eu viva 50 anos a mais, quem é que vai obstruir isso? E se Deus quiser me curar, quem é que vai impedir isso? Eu disse, eu vou falar isso para a igreja, porque tem umas fofoqueiras, ou fofoqueiros, que ficam agora, pastor, está com câncer. E tô, mas não estou cansado, não. Estou com fogo. E com muita vontade de trabalhar para a glória de Deus. Não estou impedido de nada, não. E não é diagnóstico de médico que vai determinar o que Deus vai fazer. Nós temos um Deus. Um Deus que pode todas as coisas. O que nós vamos ficar fazendo? Achando que, não, Ele pode mais. Ele pode e pode mesmo. Eu estou mais preocupado com minha mulher e com meus filhos do que comigo, porque às vezes eu vejo ela chorando lá, eu digo, mulher, para de chorar, deixa de ser boba. Agora, na minha fraqueza, eu tenho a quem recorrer. Se eu fosse forte, você acha que eu ia recorrer a ninguém? Se eu tivesse dinheiro no banco, assim, bem quantidade de dinheiro, você acha que eu ia ser mais arrogante do que sou. É a fraqueza que nos mantém dependentes da suficiência de Deus. Jesus foi fraco. Jesus não foi um homem, ele não foi He-Man. Ele era um homem fraco. A Bíblia diz que ele foi crucificado em fraqueza. Mas ele vive pelo poder de Deus. Recorde que, é aqui que eu estou? Recorde que Jesus não era portador do velho homem. Você quer dizer que, voltar ao assunto, não já falei? Você quer dizer que essa natureza caída é a nossa escola diária de confiança em Cristo? Se eu fosse salva e completamente liberta dessa natureza caída, estaria em perigo de me achar autossuficiente? Sim, com toda certeza. Ai de mim sem as tentações, pois nesse caso eu estaria tentado a viver por conta própria. Gosto muito deste pensamento do arcebispo de Paris, François Fenelon. As tentações são limas que nos livram de grande parte da ferrugem de nossa autoconfiança. É a minha natureza caída que me mantém completamente à mercê da suficiente graça. E acredito piamente que Jesus também viveu aqui na terra com essa mesma condição de dependência. Termino com Donald McDonald, não é nada do McDonald, não. Esse Donald McDonald é um teólogo que morreu aqui nos anos 2000 e pouco. Um homem de Deus. Nada conduz tanto à verdadeira humildade como à tentação. Ela nos ensina como somos fracos. E quando eu sou totalmente fraco, e isso é consequência da natureza terrena, é aí que eu estou habilitado a depender inteiramente do poder de Deus. Amém. Eu dou graças a Deus por causa da carne fraca, porque nela nós temos a condição de depender da suficiência do Senhor Jesus. Os filhos de Deus nunca podem blasonar de que são capazes. Eles simplesmente se curvam, reconhecendo
que não podem, mas Deus pode. Eu tive um professor no seminário que eu dizia sempre, ele é muito tolo. Mas hoje eu penso que ele era bastante sábio. Ele dizia assim, irmãos, eu não posso, mas ele pode. Tudo o que falava, ele falava com aquele sotaque americano, irmãos, eu não posso, mas ele pode. Eu não posso, mas ele pode. E se ele pode, eu posso todas as coisas naquele que me fortalece. Posso estar fraco, posso estar passando necessidade, posso estar doente, posso estar forte, posso estar são, sei estar honrado e sei estar humilhado, porque posso todas as coisas naquele que me fortalece. Sei que muitas vezes esse texto é usado para dar um lado de vitória e dizer eu posso todas as coisas, mas eu posso também quando não, nada está dando certo, mas o Senhor está sustentando, porque Ele se manifesta é na fraqueza. Tá bom, Aline? Tá bom? Você está entendendo? Você não precisa ser forte. E nem precisa ser a super-herói. Você não precisa ser a Mulher Maravilha. Você pode ser a viúva que não tinha nada senão uma botija de azeite. E aí o Senhor diz, pois é, chama os vizinhos aí e manda trazer botija e vasilha. E manda trazer mais. E mais, e mais. E quando não tinha mais para botar, o fluxo de azeite parou. É porque não tinha mais vasilha. Porque se tivesse, estava jorrando até hoje. Por favor, nós temos um Deus que pode todas as coisas. E se Ele pode todas as coisas, Ele pode salvar a todos aqueles que pela sua graça Ele coloca os seus olhos. E se você está inclinado para Deus, lamento te dizer, não foi você que o quis, foi Ele que quis você. Se isso pode lhe ajudar alguma coisa, que Deus conceda essa graça. Se não, você vá em paz com o Senhor e vá brigar com você mesmo. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone 0-43-3372-8900 ou pelo e-mail livraria@piblondrina.com.br. Visite-nos pelo site www.livrariapiblondrina.com.br ou acesse www.piblondrina.com.br. Graça e paz.